Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da PS4. Vamos ter aqui novamente o Star Wars. Vou-vos mostrar aqui um pouco mais do jogo, alguns mais gameplayzinhos em modos diferentes. Temos aqui o Walker Assault. Em princípio, hoje vamos jogar um pouco o Walker Assault, que é um mapa que contém até 40 players ao mesmo tempo, 20 de cada lado. É brutal. Como vocês podem ver aqui, temos vários modos. Heroine Villains, Drive Run, Turning Point, tem um monte de mods interessantes. Nós hoje, em princípio, vamos jogar aqui. Isto é o Heroes vs. Villains, vocês já viram. E escolhi jogar ali nos Imperial, mas não vou jogar. Vou jogar então Walker Assault. Cá está. Walker Assault. Fiz aqui Search for Games. Ora, vamos ser então rebeldes contra os Imperial. Vamos então lutar contra o Império. Espero que corra bem. E está. Walker Assault. Isto vai ser das primeiras vezes que eu joguei o Walker Assault. É muita confusão. Não estou habituado já com o comando da PlayStation.1.2. É muita confusão ao mesmo tempo. Nem sei bem o que é que tenho que fazer. Mas pronto, é loucura. Isto é bom mais para snipers, que podem se esconder no caralho mais velho, né? Mas pronto, vamos lá então, aqui fazer o loading. Assim que acabar o loading, começamos já na ação. Estes loadings, xiça. Os mapas também são grandes, diga-se passagem. E está. Vamos escolher aqui o nosso personagem. Siga para bingo. Os bichos vamos entrar já no meio da ação e já estamos a perder dois outposts. Se lixo, vai lá, loucura. Sou um Stormtrooper, como um Stormtrooper, um rebelde normal, soldado raso. Isto nem quiser, não. Ok. Nós temos que conquistar aqui os uplinks. Defender e tal. Onde é que eles andam? Não vejo ninguém. Boa! Enganei na tecla! Espetáculo! Ora, então... Está aqui uma valeta... Esperar que não apareça aqui ninguém. Opa! E está aqui pessoal. Um zero para mim. Incha, porco! Não sei se... Está aqui mais um, está aqui e outro! Toma 2 a 0! Esse estou imparável! Ui, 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 vai! O que é que chamar de servo? Ok, isto dispara, mas não dispara assim tão bem. Vou morrer, com certeza. Já está. Vingou-se. Vingou-se, que safado. Bora lá. Nossa. Não se pode ter tudo. Ei, já me lixaram. O gajo está dentro do turret já me lixou.
Nós estamos quase, quase a perder. Se perdemos mais um outpost. Boa! Ganhei de tecla! E não corri, boa! Ganhei daquilo! Continuemos! Oh! Ih, Orbital Striker? Não, man! Corre, Manel, corre! Ok, que acompanhei! Nice, um turret! Vou meter aqui assim. Parece-me bem. O homem já está a atacar os AT-ATs. Oi! Vou meter. Não sei de onde. O problema destes mapas assim é que um gajo leva tiros. Oi, oi, corre, corre, corre. Meu míssil! Solta, chaval! Não, não deu. Fui de boca. Fiz um escorpião. Vou ter que os calcanhares na boca. Fiz um escorpião. Aí, estamos mesmo a morrer. Ainda conquistar ali a nossa base, que é para ver se ninguém lá vai. Ixi, como é que não matei aquele gajo? Ixi, gajo está mandando mísseis, man. Jesus, eu vou já para ali. Esquece. Não dá, não dá, os gajos estão a dominar tudo. Não consegui sequer aproximar. Vou já para a nossa base, mas é. A ver se eles não vêm para aqui, a ver se mata algum gajo. Ok, o Darth Vader morreu, pelos vistos. Isto é fixe. Ok, aqueceu, sobreaqueceu. Foi mal. Mal jogado. Ixi. O problema é que não aparece agora aqui ninguém. É o grande problema. Não aparece ninguém. Jesus, então. Este é meu, ok. Não vejo nenhum caramelo. Ah, está ali um. Toma! Enxanche e bianche. Tu. Toma! Fujas. Deixa-me só fazer a porra da mira que já conto uma história. Well done. We've activated the upper. Aí já fomos. Já fomos. Vader has arrived. Be careful. Y wings inbound. E aí perdemos as três bases. Como é que é possível, velhotes? Isto ainda não morreu. Nem sabem como. Quase! Aí já vamos com os porcos. Fui. Quer dizer, o outro turret matou-me, nem sequer eu vi. Ok, vamos para o Walker que ele está exposto. Ah, defeated! Já destruíram tudo. Eles também estavam muito à frente, né? Uau, morri 7. Ah, não, não. Yeah, morri 7, matei 6. Ah, não está mal. Não está mal. Não está nada mal. Morri uma vez mais que matei, por isso. Não foi mal. Não sou nenhum campeão, mas não foi mal. Ok, rank 9, não está mal. Isto, mais um bocadinho, estamos no 10. Isto também não jogo muito isto. Diga-se passagem. É mais FIFA que o pessoal e GTA. Este não, não tenho jogado muito, mas gosto muito do jogo. É muito bacana. É um Call of Duty, basicamente. Ou um Battlefield, se assim se pode dizer, para... para amantes do Star Wars. Bem, eu vou sair daqui. Parece-me bem. E vamos jogar no outro mod. Assim aproveito e mostro já mais um mod. Ora então, o que é que eu posso escolher? Mais um de 40, Supremacy. Este é de 20. Blast. Ok. Vou ser rebelde na mesma, pelos vistos.
E vamos jogar Blast. Jawa Refuge, bora lá, mapa do Jawa. Por que você tem curto este mapa? Houdini! Cadê Houdini? Bora lá então. Os gráficos no jogo, pá, posso-vos dizer que estão brutais. Está assim, ó, maravilhoso. Para quem gosta mesmo de Star Wars, está mesmo maravilhoso. E está, uma daça! É que estamos a levar na boca. Ah, não, parece que não podemos ganhar. 33-31. Olha, manate para ali. Vista com um caramelo qualquer. Mais uma manate. E vou dar a volta. A ver se eu pego pelas costas. Aí está. Olha o caramelo aqui! Calma, que eu te lixo. Estesse numa faquinha. Era lindo. Ok, acabei de meter escudo. Se calhar vi. Oh, tem mais um gajo. Isto é uma porcaria, escudo. É para os dois uma porcaria, mas pronto. Ah, devia ter vazado. Estava ali mais um. Ah, vamos jogar já com um partner. Ixi! Fila para o meio da ação. Isto ficou o meio da ação, lixa-me logo. Vou outra vez atrás do gajo. Vamos lá ver se me salve. Ninguém aqui, isto é menos. Subi lá para cima, mas é. Está aqui ninguém também. Sneidezinha para ali, pode ser que apareça um gajo. Ok, vamos apanhar isto. O que é que ele vai dar? Um turret, bacana. O turret aqui assim. Se alguém aparecer, leva biscas. Faço fregues sem saber ler nem escrever. Uou! Boa! Bem, bora lá outra vez. Se aparecer dois gajos à frente é mesmo muito mal, mas pronto. Olha, estamos a levar uma grande. Uma grande. Oh, está ali um gajo. Vamos levar uma grande coça, 65-58. Olha, toma um. Ixi, foi com dois nades. Eia, vieram por trás, mano. Isto assim não dá. Agora só preciso que alguém era. Limpado! Foi? Aí tirotei. Toma! Ixi! Este ataque assim que é lixado. Não, o gajo foi por aqui. Não há ali nada. Vamos lá ver então. O que é que se pode fazer? Ok, estou. Olha bem, qualquer merda, tenho um shield. Já meti o shield. Olha ali um. Apanha esta da mãe. Ixi, o gajo não apanhou. Oh man! Aí, pelas costas, só assim. Só pelas costas. Bora lá. 79-79, não está mal. We're taking control of this battle. Ya, temos de dar. Se o correr bem ganhamos. Bora lá, bora lá. Ui, está renhido, pessoal. Está a ser uma batalha mesmo renhida. Meio para a frente. Ai, foda-se, mata-me sempre pelas costas, pô. Jesus. Deve ter mel nas costas. Ok, 90-85, acho que vamos ganhar. Chegou bem esta merda. Mais um shield, leva aqui o meio.
shield aqui, ó. Toma! E agora vamos dar a volta. Está aqui ninguém, não? Vamos subir aqui. Okay. Não vem ninguém pelas costas, não. Então, siga em frente. Dá aqui um gajo. Ah, cabrão, este tem os jetpack que são muita lixa de metal. Parece um fã. Ganhamos! Rank 10! Pessoal, espero que tenham curtido este gameplay. Não se esqueçam de deixar o vosso like e favorito. Deixem também os comentários na descrição do vídeo, se quiserem. Subscrevam também o canal e procurem também no Facebook e no Twitter. Basta procurarem CC Kobe. Daqui é tudo, CC Kobe. Over and out. Fui!